Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu tô me enrolando pra fazer esse brownie aqui, acho que desde sexta-feira. Agora é domingo, hoje é domingo. E eu tô desde sexta-feira pra me enrolando pra fazer esse brownie aqui. Ó, ele vem, é uma caixa e ele vem vários pacotinhos desse, ó, pra fazer um por vez. E eu falei, ah, vou fazer hoje e vou aproveitar e conversar com vocês sobre um negócio que me aconteceu hoje de manhã. Bem interessante. E eu falei, tá aí um bom tema pra eu levantar no canal. Não sei se vocês sabem, se eu cheguei a comentar aqui em algum momento, eu gosto muito do YouTube Kids. Eu sou muito fã do YouTube Kids. E, gente, não é sponsor nem nada, tá? Eu realmente gosto do YouTube Kids bastante. E mas eu tenho consciência de que esse tipo de coisa não educa, né, gente? Ele não educa. Ele é uma plataforma de vídeo diferente do YouTube, graças a Deus. Eu não libero o YouTube para as minhas filhas. O tablet delas é aquele primeiro ainda tablet que eu até fiz, acho que há 2 anos atrás, um vídeo sobre os tablets. Ainda recebo comentários sobre aqueles tablets, aquele vídeo daqueles tablets. Eu ainda estou usando os mesmos tablets, não fiz nenhum upgrade nem nada, porque não há necessidade nenhuma. Os tablets estão funcionando super bem. De vez em quando meu marido formata, a gente formatou 1 ou 2 vezes só, mas eles estão usando super bem, as crianças. Então, não tenho o que reclamar. Já faz uns 2 anos já. Então, tô usando esse mesmo, tá? Esses tablets, eu acho que a maioria deles, já vem com o YouTube normal instalado. Então, se você... Eu tiro o update, sabe? Como é que chama? Não dá pra desinstalar, mas dá pra você, tipo... Tem um outro nome que usa lá, que não é desinstalar, porque ele tá dentro do sistema operacional do negócio. Então não dá pra desinstalar, mas dá pra você, tipo, fazer um negócio que ele não dá mais update, entendeu? Ele fica parado lá, o negócio ali. E eu tiro o ícone, tiro tudo, pra elas nem acharem o ícone do YouTube lá, sabe? Então eu não quero que elas nem toquem no ícone do YouTube. Porque, gente, YouTube, eu digo, é uma terra sem dono, sabe? Eu não confio no YouTube, por mais que falem... Gente, eu gosto de YouTube. Uma YouTuber falando isso. Assim, eu gosto de YouTuber pra adulto, entendeu? Agora, pra criança, sabe? Te digo, é sem dono mesmo, entendeu o negócio? Não adianta, não tenho o que falar. Até tem um outro vídeo que quando é denunciado, né, o YouTube vai ver e tudo, mas demora pra sair da plataforma, ainda tem todo um negócio, sabe? Tem muitos vídeos ali que não são apropriados e o troço vai levando pra outro, quando você vê, sabe, de, sei lá, Peppa Pig já tá lá em destruição em massa, entendeu? Então, tipo, não curto o YouTube pra criança. E sou fã do YouTube Kids. Fãzaça do YouTube Kids, tá? Porém, eu tenho consciência. Então, desde que as meninas começaram a ter o YouTube, o tablet, eu sempre fiz isso. Não desinstalei, né? Vocês entendem. Tirei o YouTube normal e deixei lá pra elas terem acesso ao YouTube Kids. Só. No YouTube Kids, na plataforma do YouTube Kids, você pode escolher a faixa etária de desenhos que você quer que as crianças vejam, né? No caso, pra Alice, no começo eu escolhi de 1 a 3 anos, parece que tem isso, 1 a 3 anos, e daí tem, parece que de 3 a 5 e de 5 a 7 ou a 9, não sei, mas tem a faixa etária ali. E no começo eu liberei pouco, mas conforme eu ia vendo, tal, eu liberava alguns pra Alice parecido. Hoje tá parecido, tá? O da Elise e da Alice tá na mesma... Estão no mesmo range ali, acho que até 9 anos, se eu não me engano.
Por que a Karina tem 9 anos e a Elisa tem 6? Porque tem alguns que é bacaninha, tem alguns que eu acho que não tem, eu olho e vejo e acho que não tem problema. Porém, mesmo que você não coloque nessa faixa etária de 9, ou até porque antes, logo antes elas estavam com a faixa etária de até 5 anos, se eu não me engano, e eu tava tendo o mesmo problema. Não é um problema. Aí que tá, é isso que eu quero comentar pra vocês. Por mais que às vezes a gente queira pensar, ah, é só colocar aí o que é para elas, a faixa etária, né? O YouTube Kids, a faixa etária deu, posso viver em paz e largar na mão delas, das crianças, e tá tudo bem, porque tá na faixa etária e tá no YouTube Kids. Não, gente, a gente tem que olhar o tempo inteiro o que elas estão vendo. Por quê? Elas seguiam um canal, eu não vou falar o nome do canal, obviamente. Elas seguiam um canal de uma menina, um canal bem bacaninha. Fazendo barulho. Um canal bem bacaninha no começo, eu achei legal tudo. E o canal tá na faixa etária, se eu não me engano, até 7 anos. E elas seguiam, e era a menininha basicamente brincando. Entendeu? Era a menina basicamente brincando, então ela pegava, aparecia ela brincando com as Barbies, com um monte de coisa. Eu achava interessante, elas gostavam de ver, enfim. E às vezes brincava na piscina, às vezes brincava não sei o quê. Beleza. O que aconteceu, Alice? Filha, você não pode correr na escada, meu amor, você sabe disso. É perigoso. Tá, mas se acalme, não corra. Bem, era bonitinho tal, e elas não viam muito. Ela era muito. A Elisa gosta de ver uma bem legal que é de craft, sabe? De UI, de fazer você mesmo. É muito bonitinho, ela também gosta daquele. Mas enfim, esse outro que ela também via, ela via esse, via um outro, via o de umas gêmeas bem legais, que também fala de slime, não sei o quê. Tô vendo o que a Alice tá fazendo. Ô, Alice, para de gritar, filha. Aí eu comecei a perceber que nos últimos dias elas começaram a Elisa. Tá gritando lá. Começou a assistir demais essa menininha que brincava, né? Com a Barbie, não sei o quê. E começou a assistir muito, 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 muito. E eu percebia, né? Porque eu sempre tô vendo, assim, os vídeos que elas estão assistindo, sabe? E eu percebendo, olhando, olhando, sempre de olho. E eu percebia que a menina tinha uns comportamentos meio nada a ver, assim. Pelo menos pra mim. Aí que tá. O que a gente tem que entender é que a plataforma do YouTube Kids, eles não vão entender isso como algo ruim. Entendeu? A gente fala, ah, mas então não dá pra ter. Não, não é. Ah, então o problema é da plataforma. Eu não vejo como problema da plataforma, porque a plataforma não tem, ela não educa. O que ela pode tirar é violência, coisas inapropriadas, né? Inadequadas. Isso ela pode tirar. Agora, detalhes da educação, isso ela não tem como manejar. Isso quem maneja é pai e mãe, entendeu? Eu percebi que a menina tinha. Ela gravava tantrum. Né? Que é o tantrum? Eu não sei em português, é por isso que eu falei em inglês. Birra. Lembrei. Birra. Ela gravava ela tendo birra. Não sei se quem gravava, acho que é os pais, né, que devem gravar. E eu vi que a Elisa ficava assistindo várias vezes. Eu comecei a ver, nossa, que menina chata, né? Tudo é um problema, sabe? Escolher o vestido que ela vai usar. Ah, já não quer, não vai usar aquele vestido. Eu começava. Né, gritar e não sei o quê. Eu falei, achei meio nada a ver, mas deixei, continuei, não achei nada demais ainda. Até que eu comecei a notar que nos últimos 2 dias, isso a gente tem que começar a perceber muito como uma coisa se junta à outra, é muito interessante. Nos últimos 2 dias eu vi que a Elisa começou a se comportar assim. E não é o do comportamento dela, sabe? Ela é de falar, de se expressar, de conversar. Ela até insiste, mas ela sabe o limite até da insistência, entendeu? Ela sabe que dali em diante ela não vai ter mais sucesso, não adianta, então ela vira as costas e vai para outro lugar, entendeu? Vai fazer outra coisa.
E eu comecei a ver que nos últimos 2 dias ela começava a insistir, e se ela não ganhava, ela começava a chorar, gritar, espernear, gritava e, sabe, uns troços assim que era até fora da idade dela, que ela tem 6 anos. Sabe, um negócio tipo de criança de 2, 3, sabe? E daí eu comecei a achar muito estranho. E tudo que ela queria, eu falava não, ela começou com isso. Aí eu tava de manhã e de manhã, hoje de manhã isso aconteceu. Eu não sei o que ela me pediu. Eu não lembro o que ela me pediu de manhã, que eu falei não. Ah, ela começou a gritar, a chorar. Deu o Paulo, nossa, mas o que que tá acontecendo com ela, né, meu marido? A gente tava junto lá em cima. Não, mas o que que tá acontecendo com ela? Eu falei, não sei. Aí me deu um negócio na cabeça. Eu falei, gente, ela tá se comportando igual a menina do vídeo. Sabe? No vídeo eles querem romantizar a coisa também, pra ficar tipo uma novelinha de criança, e tipo qualquer coisinha, a criança, mas tipo é meio que proposital, né? Mas enfim, não sei qual que é o intuito daquilo, se é interessante, sei lá. Só sei que a Elisa começou a fazer isso, sabe? Daí na hora, peguei o tablet das duas e já fui lá, e o que eu amo no. Uma das coisas que eu também adoro no aplicativo do YouTube Kids é justamente isso, é você poder ter a opção de bloquear o canal, sabe? Você tem a opção, as duas opções, tanto de bloquear o vídeo, se você não gosta do vídeo só, e você tem a opção de bloquear o canal. Eu nunca bloqueio só o vídeo, porque se tem aquele vídeo, no canal inteiro tem, entendeu? Então, nunca bloqueio só o vídeo, eu sempre bloqueio o canal todo. Ó, gente, meu bolo. Tô fazendo esse triple. Já mostrei pra vocês já, né? Ó, vamos ver se vai dar certo. Depois eu mostro pra vocês se dá certo. Eu tô com tudo. Eu também. Ó, eu enrolei fazer o bolo. E escolhi uma hora que justamente tá tudo sujo pra fazer o bolo, né? Ao invés de escolher uma hora que tá tudo limpo, é porque eu fiz panqueca e eu ainda não lavei as coisas do café da manhã que eu fiz panqueca. Mas enfim, então, entendeu, gente? Então eu fui lá e já na hora bloqueei, entendeu? Sem condição. Então o que eu quero com esse vídeo é justamente falar para vocês, para as mães, que mesmo numa plataforma que a gente gosta, que a gente confia, porque eu confio no YouTube Kids, sabe? Confio mesmo. Eu sei o quanto é difícil um canal entrar pro YouTube Kids. É muito difícil. Não é qualquer canal que entra lá na plataforma e fica, sabe? É bem chato o YouTube Kids para entrar. Então, eu realmente confio na plataforma. Mas você tem que também saber a tua parte, né? Nunca é uma parte só de um lado, né? Tem sempre a tua. Nunca você vai. E você tem que observar. Eu fico pensando, né? Eu fico pensando, imagine os pais que não têm esse tempo, né? Porque eu tenho tempo de ficar observando o que ela tá vendo. Eu já sabia da existência desses vídeos, já sabia que ela gostava de ver essa menininha. Então já tava já aware, né? Como é que se fala? Sabendo como é que era o vídeo, como é que era o comportamento da menina. Então eu soube relacionar, né, uma coisa a outra. Agora, e quem não tá vendo direito? Quem não tá percebendo? Quem não consegue relacionar um comportamento com o outro, não sabe o que tá acontecendo, entendeu? Então é por isso que mesmo assim, sabe, gente, a gente tem que ter atenção e tem que prestar atenção, né? Gente, isso aqui não é bolo, tá? É brownie. Ele não vai crescer, tá? Então eu já vou já. As meninas estão gritando lá embaixo, vocês estão vendo? Peraí, gente, só um minuto. Oi, Elisa, você não tá jogando Mario, filha? Ou por que você tá incomodando a tua irmã? Então tu tá fazendo outra coisa, meu amor. Hein, dona Elisa? Então, por gentileza, faz o que você vai fazer e deixa a tua irmã fazer o que ela vai fazer. Mas que coisa, incomodar a menina? Desculpa. Ai, esse vídeo tá ficando uma maçaroca. Mas enfim, é isso que eu quero dizer. Então, esse aqui é o brownie, tá? Eu vou colocar agora no forno e vou tirar para vocês verem o resultado do meu brownie. Oi, gente, só para mostrar o resultado do brownie. Ó, deu certo. Só fiz um pequeno acidente ali na hora de tirar.
Mas ó, passou mó. Ficou mó bem. Ficou mó bacana, ó. Ó, assou super bem. Tá vendo? E ele tá tipo quebrandinho, assim, uma casquinha, tá vendo? Na hora de tirar, justamente foi ali que eu encostei a luva. Nossa. Nosso brownie. E assim, foi super rápido e fácil, né? Mas, enfim, preguiça, né? Sabe como é. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo. Até o próximo. Tchau.